Hoje, 16 de outubro, o Gabinete Digital esteve aqui na União de Vereadores do Rio Grande do Sul discutindo a consulta sobre segurança no trânsito e apresentando ao governador pergunta para os vereadores aqui do Rio Grande do Sul. A partir daqui, esses vereadores levarão essa consulta também para suas cidades e vão convocar e ser agentes da participação a partir dos seus locais, dos seus locais de moradia, a partir das cidades, para que nós possamos produzir um trânsito mais seguro. Então isso, a gente só tem a dizer que está de parabéns o Governo do Estado em estar abrindo mais uma porta para as pessoas poderem dar a sua opinião. Você é que vai escolher aquilo que você quer de melhor no seu município e no seu estado. Então, a gente como membro, como integrante e representante da União dos Vereadores, fica feliz de ver que alguma coisa está sendo feita, porque nós não podemos mais aceitar a quantidade de acidentes que a gente vê no dia a dia. O que se vê hoje? Cada um em seu carro, de forma egoísta, dirigindo contra o outro. E a solidariedade ficou por terra. Por isso é interessante e necessária essa interação, União dos Vereadores e o Gabinete Digital, para introjetar os vereadores nesse mundo virtual e tomando esse tema tão polêmico e tão necessário para o desenvolvimento da sociedade gaúcha. Essa parceria UVERGS e Gabinete Digital, ela vem para somar e ir ao encontro do desenvolvimento de uma nova democracia digital no Rio Grande do Sul e, sobretudo, também para o Brasil. Afinal, nós estamos atravessando um processo de transição da política, saindo de uma política analógica para uma política digital, que tem como objetivo maior inserir toda a população no processo decisório. Nós sabemos que a democracia, como ela é feita hoje em dia, o processo decisório ele está muito limitado nas mãos dos políticos. E a democracia digital surge com essa proposta de trazer o cidadão também para as tomadas de decisões, né? Para aquilo que lhe interessa, de fato.